Aquí hay que venir a buscar el equipo de la Volpe. Módulo de personas y equipos extraviados. No juegan a nada. Estacionamiento vacío, no hay mucha gente. Pues al equipo no se le debe de abandonar en los malos momentos, ¿no? Ni en las malas rachas. Qué pena que la gente no quiera venir. Pérdida de tiempo, venir a ver al equipo que quieres, no creo. Qué lástima. Não raciocino, para quê? Escondo sentimentos, essa saia quase não se vê. Vamos fazer um jogo, conto até três. Não ouvi a chora ou morro mais uma vez. Três, se não estás escondida, foge. O quarto é pequeno, deve estar por baixo dos lençóis. No mundo perfeito e aos settings, ficava só de leggings. Controlava-te como um lemming para mim. Eu trinco isso, não tenho frio. É porque atiçaste a chama que arde quando minto. Sinto um arrepio para a espinha acima. Se te sentes sozinha, é porque estiveste comigo ontem. Yeah, pareço um puto, yeah, pareço um jovem. Antes foge, isso faz de mim um homem imortal. Como normal, não é igual. Abaixo de matemática, não é destino. Estou no ponto. E tu estás no ponto, vamos fazer reticências. Se eu estou no ponto e tu estás no ponto, vamos fazer reticências. Estás cá no topo, estou ao teu lado. Se discutirmos muito vais ribazeira abaixo. Não me importa as vezes que subo a montanha. Sou perito em escalada, não é artimanha. Adoro o teu sorriso, a tua fita dignifica todas as expressões quando a mentira é bonita. Desarmo armadilhas, armo corações com bombas. Ajudo no processo, zanga permanente e tal. Ui! E tu estás no ponto, vamos fazer reticência. Acabou o primeiro tempo. O gol e a dormir se foram. A la América, en secreto. ¿A tu novia o a la América? No, eso solamente lo contestan los cabrones, ¿eh? Pero eso no se pregunta. Me la pones difícil, pero... Pero... Eso no se pregunta. Pues, o sea, el primer amor fue la América y siempre lo va a ser. Pero mi novia es parte de mi vida. Después el trazo filtrado para William Barrida, penal. Penal en contra de América. Es un partido que se debería ganar. Se notó el gol al principio del partido y después se volvió muy aburrido. Pues a ver, falta el último partido contra Santos de la Copa. Ahora vienen las cabras.
esa taza de baño que tienen como estadio. Aquí hay que venir a buscar el equipo de la Volpe, módulo de personas y equipos extraviados. No juegan a nada. Come on!